Fala aí galera, tudo bem? Leonardo Carvalho falando aqui. Uma dúvida muito comum de todo mundo é saber se vale mais a pena você ser afiliado ou se ser produtor de conteúdo. Então, vamos fazer uma comparação aqui. Eu já fui dono de loja, até essa comparação é válida, tá? Se você vai numa loja e compra um tênis de R$ 500, tá? O vendedor de loja física ele vai ganhar aí entre 2, 3, 4% no máximo. Existem todos os custos de operação, obviamente, mas existe sim o dono da loja, por demanda, ele tem vários vendedores, então ele vai ganhar. Aquela comissão, tirando o custo, tirando tudo, né? Ele vai ganhar as diversas vendas de diversos vendedores. Então, é basicamente isso que acontece também com o afiliado e com o produtor. O afiliado, ele ganha dinheiro sim, porque as comissões são de 40, 50, 60%, é muito bom. Mas um produtor, ele também ganha uma grana boa, tá? Eu hoje sou produtor também. Eu ganho mais como afiliado do que como produtor atualmente. Mas é como se fosse um próximo passo. Isso é uma coisa que as pessoas não falam. 90% das pessoas que trabalham nesse mercado, até mais, são pessoas que trabalham de forma amadora, que não trabalham de forma profissional e, de certa forma, acabam queimando o mercado, não ganham dinheiro e acabam saindo assim dizendo que o mercado não funciona e tudo mais. Então, hoje eu trouxe para vocês uma novidade aqui que é bem interessante, que me surpreendeu bastante, até porque eu conheço o trabalho dele, que é um produtor que ele, cara, ele tem mais de 30 produtos. Na verdade, até vou mostrar aqui, ó, que é o Daniel. Olha só, é esse aqui, ó, Daniel Domingues, ele é o produtor Centraliza, ele tem vários produtos. E tem aí mais de 90 mil afiliados, né? Uma base gigante de afiliados, já que ele tem também de diversos segmentos diferentes. Então ele tem aqui, ó, está sempre lançando produtos novos com parcerias. Tá? E o que, que é isso? Ó, tá vendo? Ele tem aqui, vamos fazer uma conta rápida aqui. Ó, 3 vezes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, mais o dele, 33, 34 produtos. Tá? E ele ensina, porque sempre que ele lança um produto, ele pega o produto e bomba o produto, tá? E ele ensina isso, como é que são as etapas para fazer esse lançamento. Tá? Centraliza, que é um produto, assim, que é um serviço, né, que tem recorrência, curso de unhas de fibra, o bronzeamento está bombando agora, tem o de crochê, tem de mega hair, tá? Então, você tem diversas parcerias que ele faz e ele ensina como é que você se torna um produtor, mesmo você não tendo esse conhecimento. Se você tentar produzir um produto e você não souber, não é muito, sabe, você vai gastar teu tempo e assim, vai desperdiçar de repente aí 30 dias de trabalho, né? No caso dele é que ele ensina em menos de 30 dias, mas assim, para produzir conteúdo, produzir página, produzir tudo que tem que ser produzido, né? É um trabalho que você, quando você é afiliado, está tudo pronto. Você só tem que divulgar o link, né? Se você já tiver uma base, beleza. Mas assim, se você não souber marketing digital ainda, né, você tem que aprender. Então ele que é um produtor extremamente experiente, super respeitado no mercado, ele está passando essas estratégias todas, como é que ele fez, né? Se você já é um afiliado que vende, cara, ótimo. Se não, você pode pular essa etapa e se tornar um produtor direto. Ele passa toda a caminhada dele aqui. Então ele tem outras pessoas aqui que são pessoas que eu até gosto. O Alan é um cara top do mercado. Tem essa aqui que ela fez o lançamento de um produto agora de sucesso, né? A Luciana também, que eu mostrei ali no. Tá aqui, ó. Tá vendo? O curso de fibra, curso de mega hair, curso de bronzeamento. E tem outros cursos também que ele fez parceria, como esse aqui, que é o curso de corretor online e tudo mais. Então, como o Daniel é um cara super experiente, que ele está no mercado desde 2017, e de lá para cá ele já ganhou muito, entendeu? Ele fala aqui que ele ganha 11 vezes mais que o afiliado. Digamos que ele tem um top afiliado. Ele, como produtor, ele vai ganhar, ó, 11 vezes mais normalmente do que um afiliado. Porque ele vai ter um exército de afiliados trabalhando a favor dele. O afiliado ganha dinheiro? Sim, 50% da comissão, ótima. Obviamente o produtor entra com outro nível de custos e outro tipo de estrutura, né, que ele tem que produzir, mas mesmo assim vale muito a pena, hein? Então se você hoje é afiliado, já vende, né? Ou então está começando também, não vendeu ainda, mas você já entendeu que ser produtor você vai queimar etapas, pular etapas aí, e de repente você vai ter um ganho maior, eu acho que vale a pena você dar uma olhada nesse produto aqui, né, do Daniel, tá? Então ele vai te ensinar a produzir seu primeiro produto digital em menos de 30 dias, tá? Mesmo sem saber sobre o assunto, baseado em parcerias. E isso é uma das coisas que o Daniel faz bastante, já fez diversas parcerias de sucesso, e ele consegue pegar um produto de que ele é lançado com 7 bases, né, e jogar ele para 30, 40, 50, 60, assim, em poucos dias. E quando acontece isso, é sinal que já tem bastante dinheiro entrando das vendas. Eu vou deixar o link aqui embaixo para você dar uma olhada. Bom, como produtor, você vai ter que desenvolver outras habilidades. E o legal aqui é que ele passa os módulos com essas habilidades, tá? Tem produtores aqui que estão dando depoimento que eram pessoas que não sabiam nada, que não tinham conhecimento nenhum no marketing digital. Por isso que é uma ótima oportunidade. Então, se você pegar esses produtos aqui que estão com 80, 30, ou está com 15, mas já bateram bem mais que isso, já bateram 100,
base lá na Monetize, já tiveram nos top, na Roda da Fama, né? Você pode entender que assim, tem pessoas que não sabiam nada. Você pega aqui o depoimento, ó, essa menina aqui, ó, a Imperatriz, cara, ela não sabia nada. A Luciana fala que ele que cuida de tudo e tal. Então vale a pena você ver que essas pessoas saíram do zero também, não vendiam, e começaram a vender seus produtos. Não estou dizendo que é fácil, tá? Não estou dizendo que assim, ah, vai ganhar, vai ficar milionário. Mas se você estudar, existe uma grande chance de você lançar um produto, ganhar dinheiro, aprender e a partir disso você ir lançando outros, criar um funil de vendas, enfim, aí já é o que ele ensina no curso. E esse curso aqui é um curso que justamente ele te dá a direção de um próximo nível. Então eu vou deixar aqui embaixo o link de um e-book que é grátis, gente. O e-book aqui é gratuito, do Daniel explicando como é que funciona, tá? Vale a pena sim, tem muita informação relevante aqui para você. Ah, mas como afiliado eu não vendi ainda. Cara, de repente é uma próxima etapa que você pode avançar e entender. É bom ter feito a primeira venda? Sempre é bom, porque cada vez que você faz uma venda, cada vez que você vende um produto novo, você está aprendendo, tá? Então, esse produto, para que esse produto? Para quem já vendeu como afiliado, para quem quer se tornar um produtor, para quem não sabe nada e para quem sabe, conhece alguma pessoa, um especialista, né? E você quer lançar essa pessoa, você entrando com marketing digital e ele entrando com conteúdo. Então, existem várias estratégias aqui que ele passa. Alguém que já produziu aí 34 produtos, sendo que vários deles foram produtos que ficaram no Hall da Fama durante muito tempo e tem aí uma base de 90 mil afiliados, com certeza ele tem muito para ensinar o Daniel, tá? E ele está no mercado desde 2017. Você vê, pessoas com resultado assim são pessoas que no mundo corporativo normal aí demoram, sei lá, 15, 20, 30 anos para conseguir, até nem conseguem, né, alcançar um resultado como o dele, de liderança assim e de pô, faturar o que ele fatura. Estou deixando o link aqui embaixo para você analisar, ver os depoimentos, que vale a pena ver depoimento, tá? Você vê que tem pessoas que saíram do zero e lançaram produtos com a ajuda dele, sabiam o que queriam, né? Lógico, eram especialistas. Torna-se especialista em algo que você ama e bota isso aí para venda, entendeu? Mas não adianta você virar um produtor, criar um leque de produtos se você não sabe como fazer, tá? Você vai ficar com um monte de produto encalhado, desperdiçou tempo e aquilo que não reverte em resultado, cara, foi desperdício de tempo. Se você construir uma ponte 90% dela, mas não conectar ela com o outro lado, não adianta nada. Então eu espero que esse vídeo tenha te ajudado. Vai lá, baixa o e-book, é gratuito, e isso aí já pode te ajudar a começar a subir uns degraus em direção a ser produtor. Eu acho que o curso de o Produtor Milionário pode acelerar esse processo, né? 30 dias você tem um produto rodando aí, afiliados promovendo esse produto e você fazendo as vendas, tá bom? De repente você não vai conseguir os resultados que você quer como afiliado, mas como produtor você já vai galgar aí para os próximos passos, tá bom? É isso aí, gente. Grande abraço e até o próximo vídeo.